to Lucas Oil Stadium, a truly world-class venue. Hi, everybody, I'm Ralph Shaheen. Welcome to the Hoosier State and what should be a fantastic round of Monster Energy AMA Supercross, an FIM World Championship. He has the speed and is definitely the one to beat, but can he handle being in the spotlight and the pressure? Fala pessoal, estamos aqui no Monster Energy Supercross 1. Hoje estamos na 11ª etapa em Indianápolis. Estamos em primeiro campeonato com 5 pontos de diferença sobre o segundo Ryan Dungeon. Ficamos em primeiro nas classificatórias, no hit, e essa pista aqui tem cheio de segredos, principalmente as coisas de saltos. Vamos lá. Estamos aqui na melhor posição, no melhor gate, mas é na esquerda. Vamos ver que a gente larga bem. Ih, ufa, comi mosca. Vamos lá, ver se a gente segue aqui. Ó, um já caiu ali. Chegamos, terceiro colocado, bom, muito bom. A sequência de rampas agora. A sequência aqui tem que acertar. No lento, muito bom. Opa, calma, calma aí. Não, não é fazer isso, calma aí. Sem velocidade, pô. Chegamos a primeira colocação. Já como bugou. Voltamos aqui. De primeiro. Conquistando aqui. E errei errado na rampa. Então aqui na disputa. Essa daqui é muito difícil. Até perde equilíbrio aqui. Não aconselho pôr o corpo para trás, né? Costeleta. Nossa, olha o Estamos aqui na quarta posição, brigando aqui na primeira colocação. Ah, o primeiro foi lento, ó, perdeu. Foi ultrapassado. Olha lá, bugando de novo a câmera, é foda, viu? E a disputa tá frenética, meu filho. Estou aqui na perseguição do Jesse. Falta um minuto para acabar a corrida. Você vê aqui, é muito difícil. Essa outra aqui é fácil, é difícil para atacar o corpo para trás. Ganha velocidade. Vou colocar pressão no primeiro colocado. Muito boa sequência de rampa. E ó, quem roça terceiro e passou o primeiro. Não, sua colocação é minha. Sua colocação é minha. Que disputa! Tô tendo pressão aqui. Quem raça da piloto da Honda, mas não está pobre. Vamos lá. Só acertar, tá ligado? Isso aqui. Ela é fácil, mas tem que ter muita atenção. Tiramos um pouco da pressão do Ken Hansen. E vamos tentar investir na primeira colocação. Olha o scrum! Isso aí, muito bem. Fica a pressão no primeiro colocado. Passar, será que ela faz espaço? Fui lento, errei a sequência. Aí o cara veio, nossa, quase me derrubou. Pode isso, Arnaldo. Esse cara só tá querendo só ir tortando. Eu também sei, pô. Nossa, quase saí fora da pista. E a briga tá muito emocionante.
E ficamos em primeiro. Na hora certa, hein? Vai dar a última volta agora. Só manter. Só um descanso que eu fiz aí, pô. Pegamos a parede. Costeleta, fácil. Vou passar. Pegamos a parede. Acerta a sequência. Nossa, aí certinho. Na descida da rampa. Ganhamos velocidade. Uma sequência de rampas médias. Acertar. É, regular. Já foi muito bom. Essa aqui agora. Afinal, tem que acertar. Passar certinho. Isso. Pegamos a parede para ganhar velocidade. Não, mano, manda um. Esse cara sabe muito. Deadlock. Calma aí, estamos com vocês. Vamos ganhar, vamos ganhar. Nossa, quase entreguei no final. Quase entreguei a paçoca, mas conseguimos. A quick look at the final results shows how they crossed the line in the 450 main event. The top three riders will now be making their way to the podium for the celebration. Vamos ver, ficamos em primeiro. Quase entregamos a paçoca. Vamos ver o Raio Dungeon. E décimo, muito bom. A gente vai ter pontos. Muito pontos em cima dele. 25 pontos. O Raio Dungeon ficou em décimo. Ficou com 11 pontos. 11 pontos. Vamos ver aqui o pódio. Corrida bem difícil. Apertada. Vamos ver o campeonato. 127 pontos contra 206. 121 pontos de diferença. Muito bom. Bem, pessoal, até o próximo vídeo.